Graças a Deus, começando aí mais um vídeo de rotina aqui com a minha casa, com as minhas plantas. Os netinhos estão de férias, olha, tô aproveitando aqui 15 dias com eles. Então, gente, hoje eu vou estar aí fazendo uma limpeza boa nos meus tapetes, limpando meus vidros que estavam muito sujos. Também vai ter receitinha de bolo, fiz um bolo gostoso para eles. Então é mais um vídeo mesmo de rotina. Eu espero que vocês gostem. Eu agradeço desde já aí quem tá me acompanhando no canal. E eu peço a vocês aí que, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, né, que tem de tudo um pouco aí, que vocês se inscrevam aí e ativem o sininho para vocês não estarem perdendo nenhum vídeo. Então bora lá, gente, ver o vídeo. E um grande beijo aí. Você levanta de manhã e depara com uma lindeza dessa, gente. Olha isso. Que coisa mais linda. Eu já arranquei ela desse lugarzinho aí, que aqui é uma abertura que teve no chão, né, nesse cimento, e ela novamente brotou. Olha isso, gente, que coisa mais linda. Eu fico assim babando, porque elas são maravilhosas. Coloquei esses tapetes aqui para secar, olha, coloquei nessas cadeiras aqui porque aqui eu não tenho espaço para pôr tapete para secar. Então coloquei aqui nessas cadeiras, gente, mas o dia amanheceu tão quente hoje aqui que eles estão, olha, praticamente secos. Aqui são as folhas que eu já andamos tirando aqui, olha, do coqueiro, porque muita folha em volta, a piscina vai ficando verde, gente, muita vegetação em volta de piscina. É isso, ela vai ficando verde. Já passei a vassoura aqui, já tá tudo limpinho. Limpei os vidros, passei aqui um querosene, tá tudo limpinho também, gente. Então ficou assim, né? Essa limpeza boa que eu fiz, porque desde o ano passado que eu não limpo essa parte aqui da frente, né? Porque virada de ano é muitas festas e esse chão branco, gente, isso fica com muita marca de pé. Então ficou assim, olha, tudo limpinho, olha, aqui do lado de cá também, olha, tudo, tudo limpinho. Tá aqui, olha, as petúnias, que tá uma beleza. Então agora, gente, eu vou mostrar pra vocês
uma receitinha de um bolo que eu tô fazendo pros meninos, que eles adoram. E vou estar passando essa receita aí para vocês, tá bom? A gente vai precisar de 3 espigas de milho. As palhas não joga fora, tá, gente? A palha, vocês lavam ela bem lavadinha, que a gente vai forrar a forminha do bolo no final. Então, o que que eu vou fazer aqui agora? Primeiramente, eu vou estar cortando toda essa espiga, ó. Eu vou cortar toda ela. Eu vou estar usando, olha, 250 ml de leite. Já coloquei as espigas aqui, olha. E já vou estar jogando aqui o leite. 100 ml de óleo. Aqui eu tenho 3 ovos. O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou colocar aqui no liquidificador e vou bater um pouquinho. Aqui agora eu vou estar usando uma xícara de flocão, mas você pode estar usando o fubá ou a farinha de trigo. Eu vou estar usando o flocão, porque eu acho que fica assim, com gosto bem mais assim, apurado. E aqui eu tenho 1,5 copo de açúcar. Eu tirei nesse copo aqui, gente, olha, o copo americano. E para finalizar, a gente coloca o pó royal. Eu vou estar usando a tampinha, porque a tampinha, ela equivale a uma colher de sopa, ó. Agora é bater tudo, gente. Aqui eu já untei essa forma aqui com manteiga e polvilhei com farinha de trigo. O que que eu vou fazer com essas palhas aqui agora? Que eu falei pra vocês, ó, tudo lavadinha, bem lavadinha. Eu vou passar elas numa água morna. Pra me tá colocando dentro dessa forminha aqui. Que eu tô usando o forno do fogão de lenha. Vocês podem usar no forno, esse tradicional mesmo, 180 graus. E sempre olhando, colocando um palitinho, colocando um garfo para tá olhando se tá cozidinho, tá? Já preparei aqui, olha, a nossa mesa do café. O netinho tá aqui, ó, comendo o pãozinho dele. Gente, essa broa, ela fica uma delícia. Pensa naquela broa com aquele gostinho de roça. Até o gostinho do milho, esse milho natural, ele é muito melhor para você estar fazendo uma broa. Ela fica muito gostosa. Lembra, sim, aquelas coisas de roça? Minha mãe fazia muito dela e fazia também com a folha da bananeira em cima do fogão de lenha, que fica, gente, uma maravilha. Ah, deixa eu mostrar uma coisinha para vocês, olha, que minha mãe fazia. Fazia muito para estar tampando o biquinho aqui, olha, do bule. Olha que gracinha que fica, gente, olha, de crochê, ó.